Quem fala? Agatha. Oi? Agatha. Agatha? É. Que nome lindo, Agatha. Você tá falando de onde? Do Geisel. Opa, galera do Geisel. Ó, a gente vai liberar a imagem aqui, tá? Você vai ter que acertar a imagem, tá bem turva. É, solta aí, produção, por favor. Já teve alguma dica liberada já, produção? O quê? A primeira? Tem a primeira dica, ó. A gente vai ler a primeira dica e você vai dar mais uma dica pra você. Abre a primeira dica, por favor. É um homem. Agora, a dica de hoje, vai lá. Apresentador de TV. Eu já sei quem é. Tá meio manchado ali, um homem apresentador de TV. Fácil, Agatha. Fácil? Tá fácil. Ih, vamos lá, vamos dar 5 segundos pra ela, então. Olha direitinho a foto. Calma, gente. Foca na cara dele. 4, 3, 2, 1. Agora. Celso Portioli? Celso Portioli? É o Celso Portioli, produção. Que pena. Ai, Agatha, obrigada pela tua participação. 30, 15, 37, 08. Vamos ver se tem 8. 8. Tem mais uma ligação aí? Já, ó, 3015-3708. Alô, boa tarde. Alô? O tempo do programa está acabando, se você não disser alô. Ei, essa foi muito fácil, viu? Eu tô ligada quem é. Alô, boa tarde. Eita, caiu. Ah, não acredito, caiu. Não, dá mais tempo, dá mais uma, diretor, vai. 3015-3708, não dá? Eu tô roendo a unha aqui, porque eu sei quem é o apresentador e eu fico querendo dizer, esse negócio não dá certo, eu não posso saber essas coisas, entendeu? Eu pego que dessa vez eu não sei mesmo, não. Não sabe, olha, não. Olha. Gente, não, pelo não amor de Deus. Não, porque... Opa. Alô, boa tarde. Boa tarde. Quem fala? Marcondes. Antônio? Marcondes. Marcondes? Isso. Marcondes, você tá falando de onde? Serra Grande do Sertão. Ah, coisa boa. Ó, a gente vai liberar mais uma dica aí pra Libera você. Aí. É um homem apresentador de TV. Próxima dica, produção. Já fizeram uma música pra ele. Tá dada. É um homem apresentador de TV. Já fizeram uma música pra ele. 5. 4. 3. 2. 1. Vai lá. Não tenho a mínima ideia, não. Solta, ai, chuta aí um apresentador de TV que seja homem. É, apresentador é... Gugu. É, só por pior, não, algum deles. É Gugu, não, é Gugu, já falou produção, Gugu, é Gugu, já é. Produção. Gugu, não vai não. É, não. Fica pra próxima, obrigada pela tua participação. Rapaz, ainda não adivinha, gente, não, ó, tá fácil, tá dado. Amanhã a gente continua o nosso jogo das 5 dicas, porque agora ela vem aí. A musa do esporte paraibano, Vanessinha Braz. Opa! Ai. Segura que menino, Vanessa Braz vai entrar. Cadê? O Tambaú Esporte, agora Vanessa, sim. Vanessa Braz apareceu toda linda ali, já tiraram a... Aqui, agora gente, não quiseram sim, nem tá dividir a tela aí, pra dar as boas-vindas, né, pra Samia. Seja bem-vinda, Samia. Obrigada! Um beijo. Beijo. Até amanhã, 1h15. Tchau, tchau. E pra você aí de casa, muito boa tarde. Está no ar o seu Tambaú Esporte. A gente começa...